Olá, olá pessoal, bom dia, boa tarde, muito boa noite a todos vocês. Meu nome é o Ítalo Rafael, sejam todos bem-vindos ao meu canal Brasileiro Conquistando Europa. Pessoal, vou até sentar aqui para falar com vocês. O vídeo de hoje a gente vai estar mostrando aqui a betonagem, né? Mais um dia de trabalho aqui da gente aqui em Portugal. E vai ser um vídeo muito bacana, né? Onde eu vou estar mostrando os detalhes das obras para vocês verem. O objetivo do meu canal é sempre estar mostrando os detalhes, as curiosidades, né, dando dicas, ensinando algumas coisas, passando algumas informações. E a gente vai ter o horário do almoço, que é rapidão, para estar filmando um pouco o que vai ser feito. Daqui a pouco vai chegar a bomba para betonar os muros, né, que eu vou mostrar daqui a pouco, os pilares e também a placa. E é isso aí, pessoal, estamos com esse canal aqui, graças a Deus, crescendo muito, né, graças ao apoio de vocês. E isso é muito importante, pessoal, porque é complicado a gente estar gravando assim, trabalhando. E eu procuro sempre passar a realidade da gente de imigrante aqui em Portugal, né? E muito obrigado aí, eu quero muito agradecer vocês aí que curtem meu vídeo, que comentem, né, que compartilhem aí. Isso ajuda muito a fortalecer. E fica assistindo o vídeo até o final, aí vai ser um vídeo muito bacana, vai ser um vídeo muito informativo para vocês. E vai tirar muitas curiosidades e dúvidas de vocês. Então, quero muito agradecer a todos vocês aí. E chega de enrolação, vamos pro vídeo. Tá mostrando um pouco aqui da placa que a gente vai betonar daqui a pouco. Já tá tudo pronto. Os últimos detalhes sendo feitos. Daqui a pouco a bomba vai chegar. Tá aqui meu comando. Tudo aí, o mangalá tá ali descansando. Vai ser feita agora essa betonagem aqui. Daqui a pouco. A gente tá no horário de almoço, né? Então aproveitei aqui rapidão aqui pra tá filmando. Algumas coisas. O pequeno aí também tá descansando. Vai ser enchido aqui esse murito aqui com esses pilazinhos. Já tá tudo pronto já, tudo escorado. Vou mostrar aqui por dentro aqui do muro pra vocês verem aqui. Ó, aqui é a cota, né? Pra quem não sabe, a cota do betão vai vir até aqui. Foi tirado com laser, né? E aqui é a cota do betão. Ferragem aí, ó, detalhes pra vocês verem. Todos os detalhes aqui da obra aqui pra vocês verem aqui. Primeiro aqui, a cota do betão. E também vai ser enchido também três pilazinhos. A gente vai acabar de montar. São três pilazinhos que tá ali, né? E a gente vai pegar com a grua e vai meter aqui. Esses três aqui, dois, três. E vai colocar o taipau também, né? E vai ser enchido esse muro aqui hoje. Que eu vou estar mostrando pra vocês aí ao vivo aí, né? Vou estar posicionando meu telemóvel. Meus vídeos sempre eu coloco o telemóvel, o telefone, né, no certo local aí, para estar tentando buscar as melhores imagens. Eu sei que as imagens não são muito boas, né, mas é difícil trabalhar e filmando assim. O celular também não ajuda também, então, mais assim, importante é a informação para vocês. O pessoal também está fazendo essas vigas, né, que é os armadores de ferro, estão trabalhando aqui, montando essas vigas. Essas vigas aqui que vocês verem, é uma dessa aqui, ó. Ali já tem uma pronta também. E eles estão quase finalizando aí essa aqui, né? E a gente também tá colocando taipais aqui também. Não vai ser enchido hoje, vai ser enchido só amanhã. Não vai dar tempo. Falta colocar o lado de cá, né? E a gente vai fazer esse mesmo processo que a gente fez aqui, né? Como vocês podem ver. Desse jeito aqui, a gente vai fazer aqui também. Já fez o lado de lá, falta fazer o lado de cá. Vai meter os pilares aqui, são um, dois... São três pilares, exatamente como tá aqui, tá vendo? Um, dois, três. Aqui já tá com o taipau já metido já. Mas a gente vai fazer esse processo aqui também. E aqui é um detalhe pra vocês, as escoras, né? Tem todo o material aqui da obra também. E essa obra também leva pilar de ferro também, né? No projeto dela tem pilares de ferro. Aqui nessa parte são quatro, né? São um aqui, outro aqui. Tem mais dois ali. E tem mais quatro naquela outra placa ali que também falta betonar, né? Que a gente vai betonar hoje. Essa aqui foi do vídeo passado que eu mostrei pra vocês. A gente betonando ela. Aqui tem um negativo. Aqui vai ser uma escada, né? Aqui também vai ser outra escada. Então a gente deixou aqui como se fosse um negativo, né? Aqui tá o detalhe do projeto do pilar de ferro também pra vocês verem. Deixa eu dar um zoom aqui. Ó, aqui é o detalhe do pilar. E aqui é o detalhe da obra. Pra quem não conhece, não sabe, né? Aqui é um caranguejo, né? Que é usado para prender o taipau. Uma tinja também, né? Que também é uma das ferramentas usadas aqui. Para quem tem curiosidade de saber como é que é as ferramentas. Aqui é uma borboleta. Aqui é a ferragem. É a escora. E é esse tipo de materiais que a gente utiliza aqui nas obras, né? Taipau. Tem taipau de todo tamanho.
E vou estar mostrando mais uns detalhes aqui da ferragem. Daqui a pouco vai vir betão, viu, pessoal? Então, fica até o final aí do vídeo que vocês vão ver a betonagem aí. Se você tá gostando do vídeo aí, curtem, comentem, compartilhem com os amigos aí. Isso ajuda muito a fortalecer o nosso canal. E é os detalhes da obra aqui, né? Aqui tá a parte de trás do muro onde vai ser betonado, né? Aqui tá a minha grua ali no fundo. Aqui tá todos os detalhes da obra para vocês verem, todos os materiais. Lembrando que vai ser construído casas, né? São cinco casas, estilo casa germinada, né? Esse prédio aqui vai ser estilo aquele prédio ali atrás, ali, como vocês podem ver, né? É alto padrão de luxo, cerca de R$ 1 milhão cada casa aqui, muito cara. Aquela ali são cerca de 850 mil, mas essa aqui vai ter piscina, vai ter um projeto mais específico, mais especial. Tem estacionamento subterrâneo também, né? Nessas casas. E é o detalhe para vocês verem, ó. Ferragem, tá ali o estaleiro da ferragem ali onde o pessoal faz a dobra do ferro, né? E o corte, né? Você quer ferrageiro aí? Deixa eu tentar dar um zoom aqui. Você quer ferrageiro aí, ó. O pessoal da ferragem trabalha ali, ó. Os armadores de ferro, os ferrageiros. Também tem a outra máquina também ali de cortar ferro também, que o pessoal utiliza. É muito legal aqui essa obra. E é o detalhe, aqui tá a viga pronta já, todos os pontos aqui, ó. Aqui eles não utilizam turquesa, aqui eles utilizam a chave. Deixa eu ver se eu consigo achar uma chave aqui para mostrar para vocês como é que tipo de chave que eles utilizam aqui. Eu já mostrei isso em alguns vídeos, né? Mas eu acho que vale a pena mostrar de novo aqui para vocês verem. Ah, tá. Tem uma chave aqui do ferrageiro aqui, né? Essa chavezinha que eles utilizam aqui. Deixa eu mostrar aqui. Tá vendo aqui, ó? Eles utilizam essa chave aqui. Não se atarame com turquesa. Só apenas para cortar os arames. E uma curiosidade pra vocês é que hoje chegou mais quatro pessoas, né? Quatro pessoas para trabalhar. As pessoas me perguntam: ah, Rafael, tem trabalho aí pra imigrante? Tem trabalho para isso, pra aquilo? Eles são de Guiné-Bissau, né? Já moram em Portugal tem um tempo já. E chegou mais outro brasileiro. Então nessa obra que eu tô aqui tem três brasileiros comigo. E chegou mais um pessoal pra ajudante aí, né? E é isso. Ah, pessoal, esse aqui é o pilar, né? Que a gente vai encaixar aqui. Depois que a gente colocar o pilar de ferro, a gente vai vir com esse taipau aqui, engata na grua, sobe, né? É claro que a gente vai abrir ele, vai limpar tudinho, deitar óleo. E vai encaixar nos pilares aqui. Vou estar mostrando depois o pilar pronto já, metido no sítio já. E basicamente vai ser esse nosso trabalho aqui hoje. Hoje é terça-feira, né? 18 de janeiro de 2021. Hoje é aniversário do meu filho. 4 aninhos, né? Então é uma data especial ainda. São 3 anos aí que eu não vejo meu filho. Já vi, aliás, né? Terceiro aniversário seguido que eu não vou estar presente. Eu vi só o de 1 ano. Mas hoje é o de 4, né? Mas é isso aí, estamos aqui trabalhando, né? E firme e forte. Se Deus quiser, no dia de 5 anos a gente vai estar presente aí, né? Vamos continuar trabalhando firme aí. E é isso. Vou mostrar mais as curiosidades aqui das obras para vocês verem. O detalhe. Aqui é o laser, né? Que a gente utiliza para tirar as cotas do betão, né? Esse aqui já tá tirado a cota. O betão vai vir até essa altura aqui, né? Aqui tá o muro. Esse trabalho aqui com essa betonagem vai ser feito em todo o redor do prédio, né? Como vocês podem ver ali, ó. Todo esse trabalho vai ser feito conforme aqui tudo. E daqui a pouco vai vir a betonagem, né? Vai vir um betão pra cá, pra ficar igual aqui, né? Essa parte aqui vai ficar igual aqui. Aí, ó, vocês podem ver ali, ó. Ali, ó, uma caixa de escada, duas caixas de escada, três, quatro, cinco. São cinco casas, são cinco escadas. E tem estacionamento subterrâneo, são casas de alto padrão. Um local bem, bem bacana aqui, né? É do Porto, né? A gente tá aqui na Ramalde, né? Então, a zona nobre. Tem muitas casas de alto padrão, de luxo. E é isso, daqui a pouco eu vou mostrar a betonagem para vocês aí, ao vivo. Vou posicionar o telemóvel, o celular num lugar específico. E a gente vai estar filmando aí. Vai ser enchido, só retomar aqui o raciocínio: vai ser enchido esses três pilarzinhos aqui, e esse muro, e mais três pilares que a gente ainda vai montar ali ainda. E essa placa aqui também vai ser enchida.
E já tá, o outro caminhão já tá encostando ali já. É, o outro já tá encostando já, o segundo caminhão já. Encarregado da obra ali, atento sim. Os outros encarregados ali também atento. O ferrageiro ali trabalhando. E é isso aí. É a betonagem aqui da placa aqui, diretamente de Portugal, da cidade do Porto. Se você tá gostando do vídeo aí, já curta, já comenta, já compartilha aí, né? Se inscreva no nosso canal se não é inscrito ainda aí. Os detalhes das obras pra vocês. Por dentro das obras aqui pra vocês verem, ó. Como é que a galera trabalha, os carpinteiros, os ferrageiros. Trabalho tem muito, viu, galera? O chicote tá estralando aí, ó. Falta ainda mais 2,5 caminhões ainda. Isso aí, ao vivo aqui, diretamente das obras aqui pra vocês. Todos os detalhes, ainda falta encher também aqueles pilar lá ainda, tá vendo, ó? E aquele murinho ali também vai encher. Só que eu acho que vai encher com a minha grua, porque a bomba não chega lá. A bomba só vai até ali assim, ó.